Então, para você aqui. Traga o seu cartão. Realizar viagens e sessões, comprar sua casa própria e também o seu carro zero quilômetro e andar de carro novo aonde? Magazine Luiza! Você faz parcelamentos aqui no Magazine Luiza, leva produto, leva para sua casa. Diretamente é uma fila interminável para o canal Penedo. O canal Penedo, a gente traz para você em primeira mão muito mais informações, muito mais notícias. A qualquer momento a gente volta com muito mais notícias diretamente para o canal Penedo.